Bem-vindos! Tarde boa. Vou acertar aqui os detalhes, né? De controle, porque o velho não sabe jogar esse jogo no teclado. Quem puder comentar a qualidade do bicho, da imagem, como é que tá. Jogou tudo no máximo. Vamos ver aqui os gráficos. A memória gráfica passou do estágio vermelho por conta do uso intenso. Bugs! Bug, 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 bug. Por que 7.9? Que vergonha é essa que eu tô passando ao vivo? Vai no máximo, tô nem aí não. Memória gráfica. Ah tá, é o. Tá desligado, isso aqui não precisa não. Atualização. Ligado? Ligado. Qualidade de texturas, 8 GB. Baixa, média, média, alta, alta. Alta 1. Nossa, que estranho. O jogo tá bem pesado, hein? Edvon, bem-vindo à live, boa noite. Boa noite ou boa tarde? Boa tarde, 4h15. Me empresta essa conta aí pra jogar aquilo? Te empresto, depois que eu terminar de jogar, Douglas, eu te empresto. É, Fernando sempre me ajudou muito no fórum, no que eu puder, Fernando. Manda um abraço pro pessoal aí. Metrópole Wiki. Bem-vindos. Desculpe as tetas de fora, tá muito calor aqui em São Paulo, cara. É, o resto no máximo, né? Tá bom. Inclusão. Apenas em áreas determinadas. Ah, vou deixar em áreas determinadas. Desfoque, ligado. Distorção de lente. Ah, tá. Aqueles efeitozinho. Deixa ligado. É interessante ter. Dando um lado. E colocar tudo no talo, a memória do VGA não suporta. É, cara, vai, dá pra entender um negócio desse? Que raio que é isso de computadora? Me manda logo a placa pra me resolver isso, viu, Douglas? Me manda logo. Renderização normal, entrelaçado normal. Não tem por que fazer mais que isso, não. Idioma. Não tem. O jogo não tem. Não é dublado. Infelizmente não é dublado. Infelizmente não é dublado. Muito caro, vamos deixar em inglês. Então os textos a gente vai deixar em português. Acompanhar as legendas. Entendeu pro áudio? Eu vou diminuir um pouquinho por causa da live, né? Que às vezes fica um pouco alto. Não sei se pra vocês como é que tá. Deixa eu ver como é que tá aqui, peraí. Não, cara, isso aqui pode fechar, peraí. É o OBS, como é que tá o OBS de áudio? Eu baixei agora pela metade, tá bom, né? Som, teste. Tá bom. Como é que tá o som aí, pessoal? Dinâmico, grande, fones de ouvido, tudo bem. Ligado, remake, que é o som original. Bom, desta versão, no caso, né? Vamos ver aqui configuração. Ah, tutoriais ligado, é, vamos deixar porque a gente entender, né? Eu mudou câmera normal. Mirando, visão certo, cidade certo, controle. O mouse eu tirei. Botões do mouse normais, eu tirei controle do mouse. Cadê? Cursor desligado, com tensão, senão ele segura o mouse na tela, não consigo mexer nas duas telas. Mirando, vibração. Só isso. Acho que tá tudo ok, né? Vamos pro jogo? Vamos.
Vamos pro jogo, vamos ver qual é que é do jogo. Modo história. Continuar não, não quero continuar não. Ah, eu tenho o traje porque eu peguei o Deluxe. Pra quem não sabe, peguei o Deluxe, de luxo. Tava R$ 90 na, né, Green Games, o link tá aí, eu não sei se tá o preço, tá assim, não tem nenhum cupom no momento, tá? Então, vamos ver. Não há dados. Carregar jogo não, não quero carregar jogo. Continuar? Por que eu quero continuar? Ah, porque eu comecei novo jogo, né? Se o jogo, eu não vi nenhuma live, não vi nenhum vídeo, não vi nada, então se eles fizeram um padrão, né, seguiram o padrão do que foi o jogo no console, tinha, esse jogo não tem, isso já foi confirmado, mas o que eu vou comentar aqui não foi confirmado. Ele não tinha a questão do cenário, né? A e B. A questão do cenário A e B, se era melhor, se era pior, se é isso, se é aquilo. E no console, o jogo, a história em jogo, ele começava pela Claire, que era o CD2, B, cenário B, e depois você jogava com o Léo no cenário A. Pegando o save da Claire, você jogava com o Léo. Então a história do jogo era assim no console. Não sei aqui no caso. Nós vamos de Claire. Vamos ver. Escolha o modo de jogo: facilitado, padrão ou intenso? Ah, eu vou jogar padrão. Nós estamos aqui para se fuder, né? Então vamos jogar padrão. Raccoon City, uma cidade industrial no coração dos Estados Unidos. O destino de Claire Redfield. O começo do jogo, ele é o padrão da demo que eu li, né? Isso daí eu não acompanhei, então não salvo. Não sei, eu não cheguei a jogar demo. Baixei, mas não consegui jogar. A qualidade, novamente, quem puder comentar. Comentar a live aí, eu agradeço. O som também, se puder comentar, se tiver bom, agradeço. Eu não lembro se meu volume eu coloquei no máximo. Confesso pra vocês que eu não lembro agora. Vibrando, hein? É, o meu volume tá no máximo. Vai acabar com o 4G, Fernando. A entrada do jogo tem a pegada do clássico. Não com muitos detalhes assim, né? Quem jogou lembra um pouquinho do caminhão, motorista e tudo mais. Obviamente que não foi com esses detalhes todos. Claire Redfield. Estamos sendo apresentados. Cadê a plaquinha? Raccoon City. Bem-vinda, Raccoon City. Grandiosíssima Claire. Jogando com um controle do Xbox. Ele é muito mais compatível ao Windows. Vamos ver no que dá. Isso aí, o jogo começou. Explora ambiente. Vamos ver. Interessante. Andar. Para correr, LS.
Ué. Ah, tá. Entendi. Vamos lá. Vem cá, Claire. Vamos te ver? Quero te ver, Claire. Ó, grandiosíssima, Claire. Grande, Claire. Tua sardinha e tudo mais. Pra correr, simplesmente tem que apertar o controle. No caso, o direcional esquerdo, né? Apertar pra baixo. Já era. Cansa rápido, pelo visto. Já começou a. Ela se cansa muito rápido. Tem que acostumar muito bem com esse controle. Tô cravado em 60 FPS, não tá subindo nem variando. Será que eu mexi em alguma coisa? Aqui. Ganhei os trajezinhos, né? Desbloqueados. Deixa os normais, né? Alternativo. Caso, opções. Eu ia mexer mesmo? Tá. Ah, tá, no FPS. Não, gráfico. Lembro de ter travado. Quadro variável, não tá. Mas tudo bem. Quero apreciar o jogo, não quero simplesmente correr e sair correndo. O jogo aqui é da minha infância, cara. Foi sozinho, não apertei nada. Cheguei perto da porta e ela foi. Interessante. Como é que tá o som, gente? Tá baixo, tá alto? Como é que tá? Investiga a loja. Tá escutando o som no fundo? Eu tô escutando. Fundo. Pega aí um house aí, fia. Ajudaria muito. A câmera é muito sensível, se não tomar cuidado, você vira de uma vez. Esse aqui eu vi na demo, né? Então. Ó, o sanguinho. Tá bonito o sangue, hein? Tá bem feitinho, hein? Por enquanto tá tudo igual a demo. Chegando sozinha. Não apertei botão nenhum. Lá vamos nós apresentados aos zumbis. Abrir inventário, eu não quero abrir inventário. Leon Kennedy.
Grandiosíssimo Léo S. Kennedy. We gotta get out of here. You all right? Yeah, I think so. Lindo, hein? O jogo tá lindo, hein? Por enquanto tá indo sozinho. Found each other. I don't know what to expect anymore. Vamos acompanhar os créditos. Tirar o mouse daqui, cara. Resident Evil. Gerada a entrada. Resident Evil. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. Oh my god, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here. Vibra que é uma beleza, hein? Clássico essa imagem, hein? Clássica. Porque ele tava virando zumbi no clássico. Okay? Yeah, I'm all right.
station. Almost there. Sozinho. A entrada pros dois é igual. Até onde eu acompanhei, é exatamente igual. Vamos ver aqui, né? Vamos explorar um pouquinho. A entrada para os dois, tanto, o começo do jogo é igual para os dois, né? Para os dois. Deixa eu ver. What the fuck? What the fuck? A entradinha secreta vai ter, né? Com o tempo. Tá coisinha aí para fazer ainda. Vai abrir a opção. Vamos pra famigerada delega, né? Grande delegacia de Ripples. Musiquinha. Salvar, né? Verdade, preciso do Rebo. Ah, é salvo, só de boa. Não precisa do Rebo pra salvar. Ah, é de... E aí, Rafael, inveja por quê, cara? Nosso conhecido baú. Ó, temos umas arminhas aqui, modelo da Jill, modelo do Albert Esker. Por que, que eu tenho essa arma? Porque eu comprei a versão Deluxe quando foi lançada. 9mm, né? Deixa eu ver a minha aqui. 9mm também, então eu posso trocar de arma. Pegada. Então. Armazenar. Combinar. Ah, não serve? De 9mm. Capacidade não possui. Deixa eu ver. Vai. Ai caramba, eu vou ter pegado, mas tudo bem. Come on, Chris. Where are you? Oh shit. They're inside too. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. I should help this guy.
Deixa eu ver aqui. Sei não, cara. Eu vi lá, vou dar uma olhada. Se for, confesso pra você que eu não lembro. Eu acho que não é infinita, que infinita você ganha essas coisas, tipo de coisa quando você termina o jogo, né? Pelo menos uma vez. Vou dar uma olhada lá, será que é infinita? Ele tá com zero lá, né? Zero munição. Ah, carregou. Porra, velho. Dá pra entender um negócio desse? Carregou. Merda, viu, mano? Agora carregou. Equipar, combinar. E as 11 balas que eu peguei foi pra ela. Já cabe 15. Queria tirar ela daqui. Ah, tem umas coisas aqui em cima. Carta de amiga. Querida Claire, antes de mais nada, obrigado pela carta. Agora eu preciso lhe dizer, não acredito que você vai mesmo fazer isso, não acredito que vai de moto até Raccoon City sozinha. Dá pra ver se... Ah, tá, troca. Eu sei que o Chris é muito importante pra você. Sim, eu sei que faz um mês que você não consegue falar com ele, mas você piorou. Vamos ler, vai que é melhor. Sabe lá quantos tarados babacas que estão aí soltos por aí, só esperando uma... universitária jovem aparecer para tirar vantagem. Perigoso viajar sozinha, de fato. Fato é mesmo. Mas você tá determinada. Você está determinado, não está. Não tá? É português mesmo. É, eu entendo. Só me promete vai ligar quando chegar Raccoon City. Não deixa sua amiga, né? Tá? Te amo. PS, seu irmão pode muito bem ser o famoso Chris Redfield. Pode ter te ensinado a lutar. Usar uma arma como ninguém, mas isso não te torna invencível. Então toma cuidado por aí. Tá, funções do mapa. Ah tá, eu tô aqui. Aqui. Sala de vigilância, meu. É aqui a sala de uso, né? Estátua da deusa. Enfim. Nada. Bloqueado, bloqueado. Caixa lacrada. Carta da amiga. Mapa. Guardar essa. Vai ocupar espaço. Eu queria tirar essa bala que tá nela, né? Mover. A linha bem safada. Pra ganhar isso, o Bonoro liberou isso pra gente. É, tem então, um anúncio em vermelho, uma tirinha vermelha. Essa aqui, examinar. Aqui, ó. Custom Candle. Ó, tem até um brasão no Raccoon City. Stars. Legal. Vamos lá, vou guardar essa aqui pra não ocupar espaço. A chave tá ali. Não sei porque que mais serve a chave, então. Serve a chave, né? Então. Infinito não é, porque o negócio coube lá. Pra abrir aqui eu preciso da faca. Aí ali atrás fica o Linker, nosso primeiro Linker. Vou fazer um teste de corrida dela aqui. Aqui também tem um puzzle.
A gente vai saber só depois. Vai descobrir depois o puzzle. Não vi live nenhum, vídeo nenhum, né? Então. Não sei como é que funciona. A gente pensa. A corrida dela simplesmente dá um clique porque ela corre. Tá andando e dá um clique pra baixo e continua. Não precisa ficar segurando pra baixo pra quebrar o controle. Mas de pegada, será que é meu mesmo? Será que é meu mesmo essa pegada? É, ela tá sangrando aí por isso minha. Da mãe tá sangrando? Contra onde? Uh-oh. Deixa eu só responder aqui. Ah, vamos ver. Continuando, looping. Ah, um sprayzinho aqui. Tô bem. É, o atalho eu vou deixar pra baixo mesmo. Ah tá, pera aí, deixa eu colocar o atalho aqui dela. Ah não, tá? Ah, não tem. Apertar não quer. O atalho eu não consigo chegar lá pra ver. Dá pra colocar no atalho. Aí é fogo, será que vai ser estilo clássico? Você tá jogando, morrendo, aí você pausa tudo pra abrir o inventário, você pode fazer o que quiser, tá, tipo, tá um pause o jogo. Monstro pausa, você pode se curar e tudo mais.
Pena que ela não tem pulo, não tem botão de pulo, né? Algo do tipo. Bom, vamos lá. Mais a festa, né? Ai, meu Deus, deixa eu responder o rapaz aqui. Só pegar uma informação aqui, meu, que senão... Só pausar aqui, peraí. Não, não consigo. Pera aí.